Oi, pessoal, bom dia. Esperando a professora Sandra e o Murá, que é o palestrante de hoje, entrarem na sala. Está me ouvindo? Estou sim, professor. Tá. Pronto. Posso botar o share screen agora aqui ou primeiro ou espero um pouquinho? Boa tarde. Entrei Oh, aqui. Sandra, tô, Bom, boa tarde para todos. Nós vamos começar então mais um seminário, né, do ciclo de palestras LNCC 40 anos. Em primeiro lugar, antes de apresentar o professor Márcio Murad, só gostaria de falar que este é um ciclo muito importante de palestras para a gente. Está comemorando o aniversário da nossa instituição e onde os coordenadores dos grupos de pesquisa e seus partidos, né, dos grupos do LNCC vão falar aqui durante o ano. Hoje nós vamos ter o professor Márcio Murad, um prazer aqui apresentando ele, agradecer por ele ter aceitado o nosso convite, né? Márcio, ele é nosso colega no LNCC, amigo meu aí desde 1988, né? Ele está no LNCC, uma história longa. O Márcio, ele é engenheiro mecânico. Não vou falar muito do currículo dele, que ele tem um currículo extenso, né? Só para dizer que ele é mecânico, trabalha várias áreas e temas ligados à modelagem computacional nos meios porosos, por exemplo, né? Com aplicações à extração de hidrocarbonetos das formações do pré-sal brasileiro. O Márcio vários trabalhos publicados, alunos de doutorado, mestrado, né, aqui no LNCC, na nossa pós-graduação, que ele trabalha desde o início da pós-graduação, né, nossa pós-graduação que já tem 20 anos. E também o Márcio recebeu muitos prêmios aí na sua carreira. Um deles, né, que chamou atenção, foi o doutor honoris causa do Instituto Nacional Politécnico de Lorraine, na França. Então, para mim é um grande prazer estar junto com o Márcio nesses anos à frente do LNCC e que a gente com certeza vai ouvir aí uma grande palestra hoje dele. Muito obrigada, Márcio. Pode começar. Ok, Sandra, muito obrigado. Eu vou colocar a tela aqui em modo de full screen, né? Também. Tá aí. Sim, Vocês estão sim. vendo bem a tela? Vocês estão conseguindo enxergar a tela aí? E ver Sim. o mouse também? Ver o mouse Sim. também? Tá Você legal. também. O mouse também. Está indo bem. Ok. Está bem. Então eu quero agradecer, antes de tudo, o convite feito pela Sandra, pela Isabelle, né, e pelo professor Gadelha, né, também. É uma grande honra, né, poder dar esse seminário, né? E eu tinha pensado em dar uma palestra voltada para a parte técnica, né? Dado que nós estamos no momento de celebração, né, de 40 anos, né, da existência do tipo LNCC e mais os 20 anos também da pós-graduação, eu resolvi, além disso, tentar, dado que também o público também é muito variado, né, os perfis são perfis bastante interdisciplinares, né? Então eu resolvi dividir a palestra em algumas partes. Uma, eu vou falar do histórico nosso. Nós temos uma história extremamente rica aí no LNCC, como a Sandra falou, tudo teve início em 1988, né? E desde lá, então, a gente foi crescendo muito, né? Então, dado que a gente está nesse momento de celebração, eu vou também falar um pouquinho, os primeiros 15 minutos da palestra, eu vou falar da história nossa, né? Desses 32 anos, né, que a gente veio trabalhando em meios porosos e, recentemente, aplicações ao pré-sal, né? E depois eu vou entrar numa discussão, mas o que é o pré-sal, né? Por que o pré-sal ele tem desafios muito importantes, né? Por que que ele não é um reservatório comum, né? O que que ele tem que requer muito mais conhecimento em física, em modelagem para poder descrever ele? E aí eu vou entrar nas nossas equações, lá naqueles modelos todos que nós fizemos e vou apresentar alguns resultados computacionais, né? Então, para do tipo apresentar, esse aqui é o nosso grupo, esse aqui a gente chama de
hardcore, né? São as pessoas que estão no dia a dia aqui. Somos compostos por 7 pessoas, né? A gente praticamente discute quase todos os dias, temos reuniões semanais, né? E temos parcerias com 5 pessoas aqui da casa, o Márcio Borges na parte estocástica, o Gilson na parte de sabe, imagens, o Fábio Custódio na parte de machine learning, João Lizan na parte de mecânica dos sólidos, né, mecânica dos fluidos, e o André também, temos feito alguma parceria com ele também na parte de, digamos, otimização. Né? Então, nós temos um grupo que seria aquele núcleo, mas esses internos, que são colaboradores, e eu só listei aqui aqueles que, por exemplo, a gente tem parcerias muito grandes, né? Parcerias até, mas muitas são assim esporádicas, né? Elas começam, duram um certo período, acabam, aí vem uma outra, etc. Agora, essas aqui são as mais próximas, né? Nós temos tido parceria com praticamente semanal, a gente se reúne com todos esses grupos aqui para ver como é que estão os avanços. Então, a gente tem uma agenda onde vai ter um dia, a gente reúne com o pessoal lá do FRN, outro dia com o pessoal de Campinas. Lá na Federal de Santa Catarina, nós temos muita parceria com o Igor e com a Luciane, e também lá na UFPE, né? E esses são os nossos alunos, né? Nós temos o Tipo Eduardo, aluno de doutorado, e 2 de mestrado, e mais o Tipo Eliakim, que está sendo orientado também pelo Gilson e pelo Márcio Borges, né? Então, esse é o nosso grupo, e aqui está o que eu falei antes, como é que vai ser a palestra, né? Eu vou fazer uma breve tipo de descrição, vou falar dos desafios do pré-sal, para poder entender o que é o pré-sal. Nós vamos explicar o que é um carbonato, né? O que é uma rocha carbonática, o que ela tem de muito peculiar, o que ela difere de uma rocha que seja, por exemplo, um arenito, né? E vamos entrar naqueles nossos modelos lá nas escalas mais finas, que são os modelos baseados nas equações diferenciais parciais que governam transporte de fluidos em meios porosos, né? Depois a gente vai falar da principal complexidade para tratar o problema, que é a presença de tipo incertezas e a de heterogeneidades que aparecem em múltiplas escalas, né? Isso é um problema muito sério, isso é um desafio muitíssimo grande, e vamos apresentar alguns métodos para tentar reduzir essa complexidade e aí obter algumas simulações computacionais que tenham uma certa confiabilidade. Então, nós vamos começar pela história, né? Esse primeiro tempinho que eu vou falar um pouquinho ali da nossa história, né? Então, eu achei extremamente interessante, né? Porque tem o timeline aqui, né? Os 40 anos do tipo LNCC, os 20 anos lá do curso de pós-graduação, nós estamos praticamente aqui no meio, né? Essa história toda ela teve início em 1988, junto com o pesquisador da casa que saiu, que é o professor Rogério. Nós começamos a desenvolver os modelos lá de escoamento de semi-esporose em uma escala só. E essa escala ela era chamada de escala macro, né? Então, o que é a escala macro, né? Você pega. A gente está querendo entender como é que a gente prescreve, como é que a gente simula, né? Você pode ver esse sistema de poros aqui como sendo lá na microescala, dentro dos meios porosos lá do pré-sal. Você vai ter 3 fluidos andando aqui, água, óleo e gás, né? E você quer entender como é que são essas interações, né? Na teoria mais simples, que é chamada teoria macroscópica, que é baseada nesse modelo chamado de teoria de misturas, você simplesmente postula as equações diretamente na escala grande, né? Por exemplo, a escala macro, né? Então, você perde essa informação, e essa informação vai ser simplesmente transmitida através das frações de volume, né? O que são as frações de volume? Você vai tomar médias, essas variáveis são muito caóticas, né? Porque elas oscilam, você vai tomar médias em certas caixas aqui para tomar variáveis médias, e basicamente você tá interessado em saber qual é o percentual de cada fase que vai estar justamente ocupando essas médias. Então, por exemplo, eu posso ter 20% de água, 40% de óleo, 50% de gás e 10% de sólido, né? Então, esses são os fatores de formação de... são os volume fractions, né? Frações de volume. Então, as teorias mais simples, elas simplesmente olham para isso aqui.
Então, elas são teorias extremamente simplificadas, né? Eu até consegui achar essa foto, foi a primeira palestra que eu dei falando disso, foi em 1986, no MECOM, foi o Congresso de Mecânica Computacional, que foi lá em Santa Fé, em tipo, Argentina, né? E foi a primeira vez que nós fomos falando disso. Aí, no fim dos anos 80, eu comecei a ter parcerias, nós começamos a colaborar com o professor Abimael Lola, né? E foi uma época que nós tivemos um grande avanço na parte de métodos de elementos finitos e tipo, análise numérica para problema de escoamentos em meios porosos elásticos, né? Então, a gente está com um fluido escoando aquele meio poroso, pode ser óleo, água, etc., mas a fase sólida deixa de ser rígida. Ela passa a ser um meio elástico, né? Então, por exemplo, você pensa aquele exemplo que eu sempre falo em sala de aula, né? Da esponja que está cheia d'água e você aperta a esponja e aí o fluido começa a sair. Então, isso aí é um caso típico onde você tem, né? E tem uma teoria clássica, que ainda é uma teoria macroscopizada, que foi proposta pelo Biot. Nós fizemos um trabalho muito interessante, né? Na parte, por exemplo, análise numérica, né? De desenvolver métodos robustos para a discretização desse problema de bio. E saíram dois papers, né? Um em 1992, outro em 1994, e o que me chamou a atenção é que no meu database lá de tipo citações, justamente esses artigos aparecem como um dos mais citados, né? Então, esse aqui, por exemplo, do International Journal for American Medical Engineering, está chegando próximo a 200 citações, né? Então, tem alguns outros trabalhos que eu fiz também com o professor Cristian, que estão muito citados aqui, e o outro também aparece em terceiro. Então, o que eu acho interessante é que todo o trabalho atual, tem vários grupos que estão trabalhando com diversos métodos numéricos para discretizar as equações de Biot, eles citam esse trabalho aqui, em particular esse trabalho, como sendo o precursor, né? Então, foi um momento muito legal, foi um momento aí de praticamente 5 anos, né? Desde 1988 até 1992, foi o período que eu e o professor Abimael investimos muito em cima disso, né? E eu queria dizer aqui, reportar, que eu tô muito orgulhoso em relação a esses trabalhos e o número de citações que são feitas até hoje, né? Eu vejo lá, no, por exemplo, ResearchGate, toda semana vem uma mensagem dizendo o seu trabalho foi citado lá desse trabalho, etc. Então, realmente, esses trabalhos eles já tiveram uma relevância, eles têm ainda uma relevância extremamente importante, né? Aí vieram a década dos próximos anos, que foi a década de 90, né? E aí foi a década que nós fomos para os Estados Unidos, né? Nós moramos lá nos Estados Unidos, lá em Purdue, durante quase 5 anos, né? E foi o período que a comunidade científica resolveu deixar aqueles modelos baseados em teoria de misturas, né, e uma escala, porque acha que seria extremamente importante você desenvolver os modelos que são chamados, esses modelos em múltiplas escalas, né? Então, todas as propriedades no macro vão ser função das coisas que estão acontecendo nas escalas mais finas, né? E aí veio justamente essa explosão, né? Foi realmente uma grande explosão. Você pega a literatura a partir de 1990, tiveram alguns artigos que foram os precursores, né, dos papers de, por exemplo, homogeneização, de média, né, de multiscala, de métodos estocásticos, né? Nós temos aqui, por exemplo, no NCC, o professor Borges, que trabalha em quantificação de certezas. Praticamente todos os métodos que têm que ser desenvolvidos atualmente, especialmente no caso do pré-sal, eles têm uma grande quantidade de, por exemplo, incertezas. Então, esses métodos estocásticos ganharam uma tipo explosão também grande, e os métodos também, aqui no, por exemplo, NCC, nós temos o grupo do professor Valentim, que trabalha com os multiscale finite element métodos, que são métodos também para fazer mudança também de escala, né? Você usa as funções base para transmitir informação das células finas, né? Do subgrid, né? Para as células grossas, né? Então, foi um período extremamente fértil
que simplesmente foi essa explosão. Foi mais ou menos uns 10 a 15 anos, onde essas teorias, toda a revista lá de escoamentos e meios porosos, você via papers em homogeneização, em média, em multiscala, etc. E o que foi muito satisfatório para nós é que era o período que nós estávamos fora. Então, nós estávamos no meio disso aí tudo. Né? Estávamos eu, estava o professor Felipe Pereira, que foi aqui do, por exemplo, a NCC, atualmente ele está em Dallas, na Universidade de Dallas, e foi realmente um momento assim, de muitas palestras, muitas interações. E nós estamos muito orgulhosos disso, que o primeiro simpósio internacional de modelagem multiscala aplicada a meios porosos e também outras aplicações foi realizado aqui no NCC no ano de 2002. Então, foi justamente esse aqui, né? Foi um dos primeiros. Eu sempre tento olhar para ver se eu achei algum anterior a esse, eu não achei ainda. Então, por exemplo, esse evento aqui, apesar de talvez eu tenha perdido um ano de saúde aí, porque foi um estresse organizar isso tudo, foi um evento extremamente gratificante. Nós tivemos ícones aqui no LNCC, por exemplo, vocês podem ver, aqui é o James Glynn, lá de Stanley Blue, que é um dos papas lá das equações hiperbólicas, foi o criador também de vários métodos estocásticos, foi que fez a parte dos teoremas de, por exemplo, existência de soluções para do tipo equações hiperbólicas com choques. Aqui está o Jim Douglas, né, que vinha sempre ao LNCC, visitava. Aqui está o Halp, aqui está o Yael Shefendieff, né, também um cara que, por exemplo, atualmente é um líder, né? E fora aqueles todos que vêm de forma assim, regular aqui ao LNCC, né? A gente vê aqui o Marcos Sarkis, né? E outros aqui atrás, aqui, o Quintar também. Então, por exemplo, esse evento a gente teve, foi realmente um evento, né? Teve um impacto muito grande e talvez tenha sido o primeiro. Então, foi um prazer enorme, né? Foi assim, uma semana intensa de receber essas pessoas. E tivemos também o Dagan, que é o papa lá dos métodos estocásticos, né? Tem livros também, ele veio aqui também. E aí, em seguida, a gente fez um outro evento, né, também em 2007, que foi na mesma linha, só que voltado para a parte de solos. Né? A gente estava querendo entender argilas. Né? Argilas, elas são meios porosos que têm uma afinidade química, né, eletroquímica, né, pela água, né? Então nós fizemos um simpósio aqui justamente em multiscala e também vieram várias pessoas importantes, né? Aqui você vê por exemplo o professor Olivier Cossi, que tem 3 livros de poroelasticidade, de poromecânica. Ele é um cara, ele infelizmente faleceu. Temos aqui o Wolfgang Erros, que foi um dos pioneiros da teoria lá de misturas e meios porosos. Ele é, por exemplo, Stuttgart. Aqui tem o Yunani Abulisman, que é um cara que tem uma grande expoência também, é um grande expoente na parte de estabilidade de poços. E o Pierre Adler, né? O Pierre Adler é esse aqui. Ele tem vários livros escritos, né? Ele tem um livro também muito bom, recente, sobre escoamentos e meios porosos fraturados, né? E aqui temos o tipo Eduardo Alonso, lá de Barcelona, que é um dos líderes também da parte de solos não saturados. Né? Então veio isso e vieram as escolas. Né? A gente fez talvez umas 2 escolas, concursos. Né? Essas escolas foram muito interessantes, juntaram várias pessoas. Né? E aí, recentemente, vocês devem ter presenciado o último evento que nós tivemos, foi o do Brazilian Chapter, né? foi o tipo Interpol. Então, nós estamos muito satisfeitos de nós estarmos inseridos dentro dessa explosão, né, da teoria lá dos escoamentos e meios porosos. E nós tivemos algum reconhecimento do tipo internacional. Por exemplo, o nosso grupo foi entrevistado pela Interpol, né, que é a Sociedade Mundial, né, de Escoamentos e Meios Porosos, e eles pegaram um dos volumes e fizeram um tipo research spotlight lá em cima ali do nosso grupo. Né? E nós tivemos muitas parcerias com a França. Né, os prêmios que a Sandra falou, né, foram frutos de uma parceria extremamente interessante com os grupos da França, mais particularmente os grupos de Lyon e de Nancy. Então foi isso. E aí, quando chegou em... Agora eu vou passar para a segunda parte, que seria os desafios novos
que a gente vai estar tendo agora com a questão do pré-sal. Então, foi uma fase, até mais ou menos 2008, né, praticamente de 20 anos, né, de 20 anos estudando a teoria. Isso aí é um ponto muito importante para que você possa realmente atacar esses fenômenos do pré-sal, que são extremamente complexos. Você precisa ter uma formação teórica muito robusta, né? Então, por exemplo, eu posso dizer que atualmente nós temos uma formação que a gente pode receber qualquer problema que envolva escoamento de semente porosa, pode ser de aplicações no pré-sal, pode ser aplicações em biologia, qualquer coisa que envolva transporte, né, de fluidos e de íons em sistemas particulados, a gente tem uma grande, digamos, expertise, que foi graças à formação teórica nossa, né? Então, foi muitos cursos de matemática, né, que a gente teve que fazer. Então, é um ponto que eu quero ressaltar aqui, né, que sem uma formação teórica robusta, sem pesquisa básica, você não vai longe, entendeu? Você pode ser um desenvolvedor de software muito bom, pode abrir uma startup para fazer coisas específicas, isso vai te dar, né, retorno, etc. Mas caso você queira resolver de forma séria, de forma... que tenha realmente validade, né? Que tenha respaldo, problemas iguais a esse aqui, né? Por exemplo, você precisa entender muito bem, porque é o que há de mais complexo, você pode ver aqui. Todas as dificuldades que você vê em escoamentos meios porosos, elas estão aqui presentes, né? Então, você tem o pré-sal, que é um carbonato, eu vou explicar o que é um carbonato, ele é um reservatório que é muito diferente em relação, por exemplo, ao arenito. Temos a camada de sal, que tem um fenômeno muito interessante, que é chamado de CRIP, que é de viscoelasticidade. Depois tem a camada do pós-sal, e aí depois tem umas barreiras aqui em cima e vem a lâmina d'água, né? Aqui está justamente a lâmina d'água. Então, a gente está falando aqui de 7 mil metros, né? Tem alguns poços que param aqui, vão extrair só do pós-sal, e outros vão até o pré. Então, por exemplo, alguns exemplos desses aqui, né? Esses aqui de Marlim... De Marlim Sul, Roncador, eles têm parado no pós-sal. Já outros, como o Campo de Lula, né, do tipo Iracema, e o de Libra também, eles já vão além, já cruzam a camada do sal e vão chegando até o pré-sal, né? Então, eu vou falar agora do que eu, agora, para que a gente possa contextualizar, eu quero agora escrever as equações, né? Eu quero tentar fazer uma simulação, se eu introduzir um poço e outro poço, e aí eu tipo injetar água, o que vai acontecer, né? O quanto eu vou extrair de óleo, né, etc. Né? Então, para isso, a gente precisa entender, eu estou vendo que é cada vez mais importante a gente entender qual é o processo de formação. Né? É um processo que é feito da ordem de mais ou menos de 100 milhões de, por exemplo, anos. Né? É uma escala de tempo muito elevada, né? Muito grande. Né? E como que isso aí foi criado? Né? Foi simplesmente com a... Ele começa com a placa chamada Gondwana, que é uma separação dos continentes entre América e África. Aqui eles estavam juntos. Né? Há uns 150 milhões de anos eles se separaram. Né? Quando eles se separam, você começa a criar falhas, né? Né? Na hora que você começa a criar, você tem uma falha, aquela falha abre, né? E ela chupa água. Né? Aí você tem agora uma água que vai estar justamente entrando ali dentro. Né? E é uma água extremamente salina, ela tem uma salinidade muito elevada, extremamente quente, porque tem muita atividade vulcânica ali naquela época. Né? Então, o que você tem são essas regiões, essas depressões, né, de falhas que surgem com justamente essa abertura lá da falha. Elas vão, né, você tem água entrando. Quando você tem água, você começa a ter criação de fitoplânctons. Né? Então, você vai ter plânctons, vai ter fitoplânctons, vai ter zooplânctons, vai ter uma série quantidade de algas ali, né? E essa quantidade de algas, ela vai se misturar com vários outros fenômenos, né, do tipo areia, argila, né? E elas morrem. Por quê? Porque não tem muito oxigênio ali, né? O tempo é extremamente quente, a água é muito salobra, então elas vão interagindo e elas morrem.
Quando morrem, elas formam uma grande quantidade de matéria orgânica. Então, por exemplo, você vai juntar essa matéria orgânica, vai ter uma grande quantidade de folhas, de bichos mortos, né? Uma grande quantidade de bichos ali que vão interagir e morrem. E essa matéria orgânica começa a sofrer um processo de soterramento, né? Isso tudo tá na superfície. Aí você começa, né, mais pressão, e começa a desmoronar camadas em cima dela, e essa camada que estava lá em cima vai lá para o fundo. Né? E aí, justamente a água que estava em cima dela, que é muito salina, ela começa a do tipo evaporar, e só o sal fica. Então, eles ficam justamente embaixo da camada de sal. Vocês vão ver que vários livros lá de, por exemplo, geologia, eles usam o termo para o sal, que é chamado evaporito, né? Que a palavra, então, sugere que é um sal que foi oriundo da, digamos, evaporação da água, né? E essa matéria orgânica vai ficar embaixo, ali em cima, e ela vai sofrer o processo de degradação, né? Ela sofrendo o processo de degradação, de biodegradação, ela gera o óleo, e um dos resultados dessa reação é a calcita, né? As bactérias, quando começam, por exemplo, a interagir com a matéria orgânica, elas, além de criar o óleo, elas vão gerar essa estrutura aqui, que é a calcita, que é muitas vezes chamada lá de calcário, né? E aí, o que, que difere? O que, que faz esse reservatório? Então, você tem agora, você criou agora ele, né? E essas são as feições, né? Você tem vários afloramentos, né? O que, que são esses afloramentos? São as partes do reservatório que saíram de lá de baixo e foram para a superfície. Então, você pode olhar esses afloramentos e você vê aqui. É um arenito, né? Você vê que ele é muito mais homogêneo, né? Você tem muito mais homogeneidade do que um carbonato, que é a base de calcário, e tem uma grande quantidade aqui, você vê fraturas, né? Você vê elementos aqui do tipo heterogeneidades aqui muito grandes, né? Por que que esse sistema aqui é muito diferente desse, né? Os dois sistemas sofreram processos deposicionais, só que esse aqui ele é extremamente susceptível à água. Então, por exemplo, você pode ter água que vai vir da chuva ou água que vem do centro da terra e ele sofre, digamos, ataque químico, né? Justamente aquela água pode ser muito ácida, ela começa a corroer, né? A gerar fraturas extremamente grandes, né? Fraturas que não são da ordem de milímetros, mas a ordem de centímetros, e ela começa a gerar o que a gente chama de karst, né? São vugs, são poros grandes e condutos, né? Você vê, a gente tem um conduto aqui, né? Ele é praticamente um poço, só que é um poço aí muito mais complexo, porque tem várias heterogeneidades, né? Ele não é circular, né? Então, praticamente, o que faz a grande diferença entre um carbonato e um tipo arenito é que o carbonato, por exemplo, além do processo deposicional, ele sofre esse, digamos, ataque químico e ele vai criar muito mais heterogeneidade, né? Então, vocês veem que então, esse processo, que é chamado de, por exemplo, ataque químico, né? Químico, biológico, né? São vários fenômenos, né? O termo que se usa para ele é de diagênesis, né? Então, o que é interessante é que as feições, né, que ficam aqui são muito parecidas das feições das algas, lá daqueles sistemas, né, lá daquela matéria orgânica, aquele bicho que ficou ali, né, que estava ali interagindo ali, e ele tipo morreu. Mas você vê aquelas feições, né? Você vê aqui, você tem formações de layers, curvas, né? Quer dizer, tem uns que lembram aqui esses formatos aqui de alga, né? E o que é interessante é que esses sistemas têm uma porosidade extremamente elevada. Então, quase todo o óleo vai tá aí dentro.
ele não vai estar no carbonato, que a gente chama daquela rocha, digamos, encaixante, né? Você vai ter essas bioestruturas, né, que a gente chama de microbialitos, né? São essas estruturas todas que foram justamente que vêm através de algas, né? E aí, junto delas, você tem o que a gente chama de rocha encaixante, ou a rocha intacta, que não tem essa feição, né? E tem a porosidade muito pequena. Então, você está vendo já que você já tem heterogeneidades ali bem pequenas ali, né? Então, você tem vários nomes. Você chama, algumas delas são chamadas de coquinas, tem outras que são de bio também, são chamadas estromatólitos. Então, por exemplo, aqui é tipicamente uma coquina, né? Você vê ela lá, né? Então, você vê que é uma formação em termos de conchas, né? São todos esses bichos mortos, né, que formaram conchas e aí interagiram e aí formaram essa matéria orgânica. Então vai estar o óleo aí dentro e aí em volta também você pode ter calcita. E você vê essas fraturas aqui, você vê que essa fratura aqui não é uma fratura comum, né? Você pega um papel, por exemplo, e rasga ele, você vai abrir uma fratura da ordem de milímetros, né? Até menos que isso. Só que essa fratura sofre o processo de, por exemplo, ataque químico, que a gente chama de dissolução. Então, ela, digamos, alarga, né? Ela deixa de ser uma fratura muito fina e ela passa a ser uma fratura assim, da ordem de centímetros, né? Então, justamente essas fraturas são chamadas de fraturas alargadas. Elas têm um papel importantíssimo, né? Porque os caminhos preferenciais e os castes, né, que são esses condutos, né, vão ser de grande relevância, né? Aí, então, justamente eu justamente escolhi um slide aqui que eu acho super interessante, que é o lugar mais bonito onde você vê o análogo desses estromatólitos, né, que é o Shark Bay lá na Austrália. Então você vê que eles parecem aqui arbustos, né? Tem uma formação extremamente interessante, né? Então, isso aqui que você vê lá no pré-sal, né? Lógico que ele vai estar em outra condição lá, que vai estar soterrado, mas as estruturas são bastante heterogêneas e tem esses formatos curvos aqui, né? De algas, né? São várias curvas em bandas, etc., né? E, além disso, você vê os castes, né? Esses condutos aqui, você vê cavernas. Aqui foi um grupo lá um grupo que a gente está, por exemplo, interagindo, que tem feito muito sísmica rasa, é o grupo que é coordenado pelo professor Francisco Pinheiro. Eles usam dados de sísmica rasa, usam técnicas de GPR, que é Ground Penetrating Radar, né? E eles podem mapear como é que são as feições da caverna, né? Então, isso aqui é um afloramento, né, onde você tem uma caverna, né, que é um caminho preferencial, certamente, e ela vai refletir, né, o que está lá embaixo, né? E essas estruturas você vê também nos plugs, né? Você tira amostras lá nos cores, você vê vugs aqui também. O core, né, aquela pecinha, aquele cilindro de 2 centímetros que o pessoal tira para fazer experimentos, você pega um de, por exemplo, um sandstone, ele é mais ou menos homogeneizado. Esse aqui ele já deixa de ser. Olha só, ele tem esses vugs, que são poros maiores que foram gerados pelo processo de dissolução. Então, vocês veem que tem heterogeneidade desde a escala do plug até a escala macro, entendeu? Então, é um sistema extremamente complexo, né? E aí o que a gente tem de dados, né? Quais são os dados muito esparsos, né, que nós temos? A gente tira um core, né? Vai lá no campo, lá, tira um core. Desse core você pode tirar um plug e aí você mede, você faz os ensaios aqui, e aí mede resistência, permeabilidade. E vai lá dentro do plug, né? Esse plug às vezes tem que estar pequenininho, né? Às vezes até da ordem do tamanho de um palito de dente, né? Para que você veja como é que são as porosidades ali dentro, né? Que tipo de feições você tem lá de porosidade, que tipo de vugs, né? Aí você tem os dados do poço, que são chamados well core, né? São os dados onde o poço é o wireline core. Eles passam uma ferramenta sísmica para ter acesso ali às feições,
eles passam uma onda P e onda S, vê a, por exemplo, reflexão dela. Aí você integra todas essas informações e gera esse modelo que está na escala de metros, que é chamado modelo estático, né? Ele é um modelo que é chamado de geoestático, né? Então, você utilizou um pouco ali de quantificação de certezas, você pegou vários dados em vários lugares, tem alguns softwares que são disponíveis para você popular essas células todas. O que, que eu chamo aqui de popular? Botar feições, ver qual é a parte dela que tem, por exemplo, estromatólito, qual é a parte dela que tem coquina, qual a parte dela que tem caste, qual a parte dela que tem fratura, né, etc. Então, aqui que você monta tudo, né? Você monta justamente, né? São células muito pequenas, ainda na ordem de metros, né? Mas elas são construídas através de realizações que vão incorporar todos esses dados aqui. Você vai juntar dado de plug, dado de wellbore, dado de também afloramento, né? Você integra os dados lá de drone, você pega o drone e vai passando em cima ali daqueles afloramentos, né? E com isso você constrói uma rede e aí monta isso aqui. Vocês veem que tem várias escalas aqui que não tem dados, né? Por exemplo, saindo do core plug para ir para o well log, tem essas escalas aqui com falta de dados. Então tem um problema muito sério, as pessoas achavam que não era sério, mas no caso dos carbonatos ele é, porque ele pega essas... porque dado que você tem heterogeneidades em todas as escalas, você se passar por cima de, por exemplo, uma delas que não tenha dado, corre o risco de você não resolver bem justamente essas heterogeneidades. Então, tem um problema que está sendo reportado lá, tem um grupo de Stanford que está fazendo um trabalho em cima disso, que é chamado de tentar você fazer ferramentas que cubram esse data gap, né? Essa falta de dados aqui que você vê aqui para esses valores aqui. Então, você dado isso, a gente vai agora escrever. Então, por exemplo, apresentei todas as dificuldades. O que, que a gente vai fazer agora? Nós vamos escrever as equações, né? Então, a gente vai... No começo, a gente só pode escrever as equações na parcela do sistema onde você tem uma certa, digamos, homogeneidade, né? Então, por exemplo, a gente pode escrever a nível do core, ou pode escrever também a nível do geocelular, né, que seria esse estático aqui, e elas valeriam para cada um desses bloquinhos aqui, né? Esses bloquinhos aqui são muito heterogêneos, né? Então, por exemplo, a escala que seria a escala, digamos, ideal para que você escreva essas equações é a escala do core, né? Nós estamos falando aí da ordem de centímetros, né? E aí essas equações são as equações que aparecem em todo problema aqui de escoamento semi esporoso, né? Você tem praticamente 5 blocos. Tem um bloco que é o tipo escoamento, que são justamente equações parabólicas, né? As variáveis aqui são pressões e velocidades, né? Vai ser tipicamente uma equação do calor aqui, uma equação de difusão, e pode ter mais complicações quando você tem já mecânica aqui, a porosidade varia. Você vai ter um outro sistema para a parte do sólido se o sólido não for considerado rígido, né? Se o sólido for rígido, ele vai ser estático, né? Aquela configuração ali daquele sólido ali, ela vai ficar estática, né? Se ele deixa de ser rígido, então você vai ter que computar o deslocamento dele, a tensão, saber se os poros vão fechar. E tem a parte que você vai ter que resolver para as saturações. O que, que são essas saturações? São o percentual de líquido e gás que tem assim, em cada poro, em cada célula, né? Então, por exemplo, se eu tenho uma célula com 40% de água, 60% de 30% de óleo e 30% de gás, as saturações são 0,4, 0,5, 0,3, etc., né? E aí essas equações são justamente equações hiperbólicas. Se você desprezar a capilaridade, elas vão ter choques, né? E você vai ter que do tipo, resolver essas equações, né? Para as equações de fluxo, é extremamente importante você gerar campos de velocidade que sejam localmente conservativos.
que eles não percam massa, né? Quer dizer, porque senão você vai ter um dedo, né? Você vai do tipo injetar água, você vai criar dedos de água ali. Se o campo não conserva massa, ele começa a criar dedos fictícios, né? Então, os métodos aí que são extremamente importantes, tem vários deles aí, seria um deles é do clássico, né? De, por exemplo, Javier Pomar. Tem vários outros, né? Por exemplo, métodos de volume finito, métodos de Galerkin descontínuo, mas são métodos que é muito importante que você faça, digamos, interpolação das velocidades nas faces, né? A variável que é extremamente interessante você ter o grau de liberdade associado a ela é o V escalar N, né? É a velocidade normal, que essa velocidade ela é conservativa, né? Então você tem o misto, agora o misto ele gera matrizes que são não positivas definidas. Tem um grupo aqui no por exemplo, a NCC e vários outros também, o grupo do professor Abimael Lola, do Maicon também, que foram métodos que foram sendo desenvolvidos baseados em métodos híbridos, né? Você introduz um multiplicador nas faces e você consegue transformar esse sistema num sistema que é positivo definido. É extremamente importante, então, nós estamos vendo aí as nossas simulações, que é muito importante você trabalhar com sistemas positivos definidos, que vários solvers iterativos você pode usar. Esses solvers não estão disponíveis para matrizes que são não positivas definidas. Tem alguns pacotes, que é o Hyper, né, é um deles. Existem alguns pré-condicionadores que você pode explorar nele para resolver sistemas não positivos definidos. Vão ser típicas, típicas matrizes que vão ser da forma de métodos mistos, né? Vai ter A, B, B transposto e zero. Então, por exemplo, esse zero faz com que os autovalores, né, não sejam todos positivos, né? E também você pode usar métodos mistos também para a parte do sólido, né? Aqui está uma formulação, aquela formulação mista é dual, essa aqui é primal, e ela resolve os deslocamentos e as tensões da fase sólida, né? E aí essas equações você só resolve aqui, né? E tem as equações de transporte para saturação. Então, os campos, na hora que você escrever as equações e você discretizar, você vai resolver os campos aqui embaixo, tá? Velocidade, pressão, etc. Os campos da geomecânica você pode estender para as rochas vizinhas. Essas rochas aqui são todas impermeáveis. Então, aqui eu vou ter deslocamento e tensão, onde tem a camada de sal. E, por exemplo, aqui embaixo aqui eu vou ter deslocamento, tensão, saturação, pressão, velocidade, etc. Né? Aí você tem métodos numéricos também bastante robustos para resolver essas equações hiperbólicas. Um deles, o professor Igor, lá de Santa Catarina, tem trabalhado com isso, né? O Igor e a Luciane, métodos de Galerkin descontínuo, também baseados em fluxos de Budnov, e tem os métodos de volumes finitos aqui também. Justamente esse método aqui, é um dos métodos dele, é chamado Central Upwind, né? E as tipo simulações são tipicamente assim, né? Você bota um poço, aí você despressuriza o poço, o campo de pressão vai caindo, aí tem uma hora que você cruza aquele ponto de bolha, né? O que é o ponto de bolha, né? Pensa que você tem uma garrafa de champanhe, ela está com uma pressão muito elevada, então o gás está todo dentro da fase líquida, né? Quando você despressuriza ele, quando você abre, você baixa a pressão, aí ele cria bolhas, né? Aquele gás que estava todo ele dissolvido. Então, quando você cruza esse ponto de bolha, você tem um sistema que é bifásico, que tinha só água e óleo, e passou a ser trifásico. Então, passar por tipo, esse ponto de bolha aí vai dar resultados muito diferentes. É extremamente importante você desenvolver métodos robustos para que você atravesse esse ponto de bolha, né? Então, aí você vai ter, depois, aí você tem a fase primária, depois tem a fase secundária. Você extraiu a fase primária, você simplesmente faz o poço, você extrai pouco dele, extrai, por exemplo, os 10% só de óleo. Aí vem a fase então, secundária, que você injeta água e retira o CO2 dele, né? O óleo do pré-sal tem uma quantidade muito grande ali de CO2, e você pega o CO2 e reinjeta, né? Para não soltar ele para tipo, a atmosfera, porque senão você vai ter o efeito de gás estufa, né? Então, essas formulações são chamadas WEG, né? WEG é Water Alternate Gas Injection, né? Então, você tipo, injeta um banco de água, depois você injeta um banco de gás, né? Então, essas são as simulações WEG, né?
Antes de eu falar lá da parte lá relativa àquelas heterogeneidades, tem um ponto que é extremamente importante, mas eu vou passar rápido, porque eu estou vendo que meu tempo aqui já... Eu estou só com 15 minutos aqui para terminar. Então, a camada de sal ela tem uma propriedade extremamente interessante, que é o creep. Ela deixa de ser elástica, ela é viscoelástica. Então, por exemplo, um caso típico é você ter um pires de sal, você se fizer um furo com o dedo, se ele for elástico, aquele furo fica ali. Mas há uma tendência do sal de preencher o furo, né? Então, o sal tem uma certa viscosidade, né? Então, ele se comporta como se fosse um meio viscoelástico, que é um meio, digamos, intermediário entre um meio elástico, entre um sólido elástico e um fluido viscoso, né? Então, você tem que tratar esse creep, né? Você tem uma deformação de creep, e essa deformação de creep vai gerar muitas diferenças, né? A gente tem feito simulações também do subescoamento com o domo salino em volta dele, com o creep, né? E você vê, por exemplo, aqui tem a subsidência, né? O quanto que, por exemplo, o reservatório desce. Então, quando você bota efeitos viscoelásticos, ele desce bem mais, né? Então, isso é um ponto importante que eu quero ressaltar. E o segundo ponto importante é que o óleo tem uma quantidade muito grande de CO2. Né? Então, por exemplo, a ideia é quando você faça esse WEG que o CO2 ele fique retido. Então, tem um processo que é um processo lá de mineralização, onde ele vai começar a reagir e o CO2 vai se mineralizar e vai ficar preso ali embaixo, ele vai ficar quieto ali embaixo. Então, você tem um grande alcance lá na redução desses efeitos estufa, né? E tem o fato também de que a camada de sal ela é uma barreira, ela é um meio altamente impermeável. Então, ela é muito boa para que você injete ali o CO2, vai ter uma parte dele que vai subir, porque ele é menos denso que a água, né? Ele vai ter um empuxo, ele bate ali na camada de sal e ele fica quieto ali. Então, quer dizer, é extremamente importante também a gente ter isso em conta, né? que é a questão do creep do sal e mais o fato de quando você faz o egg, você quer extrair o óleo e quer que o CO2 ele fique quieto ali embaixo. Né? Bom, aí vem agora a fase mais braba. Né? Eu já falei já um pouco em relação às equações, falei o que são os modelos. Agora, vamos entrar com o fato de que estamos tratando aquelas equações ali, que ali tudo vale também se eu tivesse um tipo arenito, né? Agora, vamos considerar o fato de que nós temos um carbonato, né? Então, o que difere o carbonato? Ele vai ter heterogeneidades em múltiplas escalas. Se eu tivesse um meio que fosse, digamos, arenito homogêneo, basta você fazer um primeiro upscaling aqui, tomar a média aqui de tudo, você ia ter um modelo aqui na segunda escala, digamos, a escala da célula de simulação, a escala lá, seria uma célula que seria toda, digamos, homogênea, né? Que é o caso ali daquele arenito, etc. Né? Para esse caso, nós temos um meio, tipicamente, onde você tem uma chamada separação de escalas. O que é uma separação de escala? Você vai ter um parâmetro epsilon, que vai ser uma razão entre esse Lzinho, a gente vai ter um tamanho característico aqui associado a escala fina, e aí um Lzão. Se essa razão entre eles for um número epsilon, e esse número epsilon for muito pequeno, você pode, digamos, homogeneizar esse sistema, e esse sistema vai te dar uma resposta boa. Né? Então, por exemplo, eu fiz uma analogia aqui muito interessante. Né? Você suponha que você tem um carro velho, e esse carro você está andando com ele em uma estrada de terra. Né? Essa estrada de terra tem aqueles esqueletos de galinhas. Sabe aquele esqueleto que você fica, o carro fica, né, ele chacoalha o tempo todo, né? Vai para cima, vai para baixo, etc. Você vai sentir aquelas heterogeneidades, né? Aquele esqueleto ali, ele vai causar um prejuízo ali no seu amortecedor. Mas você segue, você vai, digamos, andar ali em linha reta, entendeu? Você vai sofrer essas perturbações, que é esse caso aqui, ó. Você vai, depois você toma a média, a partir de uma certa escala, você pode tratar o meio praticamente, né, do tipo homogêneo. Só que infelizmente, o criador, quando criou os carbonatos aí, não fez assim, né?
fez de uma forma que, mesmo nas escalas maiores, na hora que a gente vai aumentando aqui as escalas, você começa a, por exemplo, introduzir essas outras, até as outras heterogeneidades que estão em escala grande. Né? Então, você, se fizer a mesma coisa que você está fazendo aqui, você vai se dar mal, porque você vai oscilar muito mais agora, porque você não tem mais um platô, e aí quebra, né? O seu carro quebra, você vai quebrar o amortecedor. Né? Então, é justamente esse mundo. Né? Então, eu não sei se foi muito ruim ou muito bom, porque a gente tem emprego aí por causa disso. Né? Então, nós temos esse caso aqui que é extremamente complexo. E aí, essa figura, você vê isso, né? Você vê essas heterogeneidades aqui, desde da escala do poro, passando pelas feições, pelos canais, pelo cast, né? Aqui são os castes, né? Então, você vê esses castes aqui, eles aparecem, né? No caso aqui, em aquíferos, né? Aqui é um cast muito elevado. Olha só esse cast, né? Ele foi tirado aqui num desses afloramentos, né? Se eu tenho óleo aqui, o óleo vai praticamente andar nele, né? Ele não vai, a percolação nele aqui vai ser muito maior, né? Então, se eu quiser dar uma de forte, né? Eu tenho aqui um muque grande, tenho uma máquina muito grande, vou botar o meu código para rodar naquela escala onde a gente tem aquelas heterogeneidades, né? Se eu tenho heterogeneidade da ordem de metros, pego as minhas células lá da ordem de metros, boto uma variabilidade enorme, boto um contraste enorme e boto o reservatório do pré-sal de 800 quilômetros por 7 mil metros para rodar. Se você tem um tipo de engenheiro de, sabe, reservatórios que vai esperar o seu resultado, certamente ele vai ficar puto, né? Ele vai olhar porque você vai botar a máquina para tipo, rodar, a máquina vai botar a língua para fora, você vai dormir. Então, isso não tem tipo solução. Então, a gente vai ter que ter alternativas. O que a gente pode fazer, né, para isso? Né? Tem aqui algumas saídas, né, para se fazer isso. Uma é simplesmente você faz a troca de escala, né? Você faz esse, digamos, upscaling. Né? Sai das células que estão as heterogeneidades, toma médias e vai para as células mais grossas. Né? Então, com isso, você tipo, reduziu. Você reduziu essa, digamos, heterogeneidade toda que está ali. E aí você computou essas variáveis médias. Né? Tem as células que o professor Fred Valentim também trabalha aqui, que é utilizar técnicas lá de multiscala, técnicas baseadas em decomposição de domínio com funções altamente, digamos, heterogêneas, né? Com funções base aqui que, por exemplo, incorporam essa, digamos, variabilidade. Tem um método também que o pessoal da COP tem, por exemplo, utilizado muito, que é chamado Reduced Modulo, que é POD, Projection Orthogonal Decomposition, que você vai pegar a matriz dos snapshots e vai cortar ela, entendeu? Vai pegar só aqueles altos valores que são realmente importantes. Né? Tem vários métodos. Um, você pega a matriz e faz o tipo SVD dela, faz o Single Value Decomposition dela e corta ali aqueles altos valores. E tem uma técnica que é de Lower Dimension Model Reduction, que é simplesmente, olha, eu não quero fazer a malha dentro da fratura, então eu vou tratar ela como sendo um plano e vou tratar os meus condutos como sendo linhas. Né? Então, o método aqui, eu tenho o paper aqui, eu vou, dado que o tempo tá curto, o método é você tomar média. Né? Eu estou fazendo um caso bem simples, você pega o div, quebra em dois divs, aí faz a média, você vai ter duas equações, uma, por exemplo, se eu tiver no caso 3D, você vai ter essa equação aqui em 2D, dentro do plano, vai ter essa equação em 3D, e aqui você tem uma troca de massa que é devido ao salto. Né? O que é o salto aqui? Se entra uma vazão de 10 e sai uma vazão de 4, 6 vai ter que entrar dentro da fratura. Né? Então, o termo de fonte. Agora, aqui já está bem melhor, porque você não tem que colocar malha dentro da fratura. Né? E aí você faz a mesma coisa com o cast, né? O cast tem esses condutos aqui, você vai tomar média e eles vão virar poços aqui, mas poços extremamente complexos, né? Com regiões de dano. Aí a gente fez o mesmo processo de média, né? Eu tenho o paper aí, depois quem quiser aí eu passo. Você faz a média, vai fazendo a média, e aí você praticamente, a forma final, você vai ter um sistema
que vai ser tipo reduzido, equações 3D para a rocha intacta, equações 2D para a flatulha e aí equações 1D para o casto, né? Com as trocas de massa, né? E aí você pode incorporar também efeitos de tipo geomecânica, né? Porque as flatulhas, na hora que você... O Sandro, eu já estou quase já no final, já, né? Tem mais o quê? Uns 3 minutos? 4 minutos? Márcio, pode falar mais 5 minutos, tá bom. 5 minutos, né? Até 3 horas. Aqui são 5 minutos no meu relógio. Tá bom, então. Tá bom. Tá bem? Tá ótimo. Então, em 5 minutos aqui eu termino. Aí você vai ter a geomecânica, porque as flatulhas, várias delas abrem, né? Por exemplo, falhas, né? Que estão fechadas, você injeta e aí elas abrem, aí o CO2 ele pode vazar e várias delas fecham, né? Na hora que você vai estar, por exemplo, extraindo o óleo, está caindo a pressão e elas começam a fechar. Então, quase todo carbonato que você for simular, ele é fraturado e é também castificado. Você não pode simular um carbonato sem considerar esse defeito. E aí a geomecânica começa a ter um papel importantíssimo. Então, por exemplo, isso aqui é uma lei constitutiva de que a tensão aumenta quanto mais a fratura fecha, né? Você vai ter, digamos, entrelaçamento entre essas rugosidades e a lei constitutiva aqui ela vai ser elástica, não linear. Então, nesse caso reduzido, você vai ter malhas, por exemplo, no 2D, você vai ter malhas 1D, que vai estar justamente acoplada com as malhas em 2D, né? E aí você pode fazer os gráficos, né? Gráficos, por exemplo, você vê que o campo de deslocamento lá na pequena escala vai ter saltos, o campo de pressão, né? Aqui, por exemplo, uma célula 3D, você vê as linhas, você vê as isolinhas de pressão, são altamente perturbadas aqui pela presença das fraturas, né? E um método também que é muito interessante para a gente resolver esse tipo de caso, lá de escoamento desses modelos reduzidos em fratura, é o método de Galerkin descontínuo. Isso é uma parceria que a gente tem feito lá junto com o Igor e a Luciane. Então, ele é extremamente interessante porque você pode tirar a compatibilidade entre os elementos vizinhos aqui à fratura e essa continuidade ela vai ser imposta de forma fraca via pênaltis, né? Então, ele é um método que a gente fez para parte lá da rocha intacta, para a parte reduzida, né, para a fratura, e mais os termos que surjam mais aqui através do salto. E os resultados são muito interessantes. Né? Nós temos visto aqui uma robustez muito grande em relação aos métodos de Galerkin descontínuo. Né? Então, por exemplo, aqui você tem um exemplo. Né? Tem uma pressão 1, 10 a 6, uma pressão 0. Aqui está fechado, e outro aqui. Você vê que tem um salto, né? Que justamente o fluxo salta, né? O fluxo vem entrando aqui, mas ele entra aqui dentro. Então, ele forma uma espécie de um telhado de casa, né? Aqui, né? Você tem uma descontinuidade no gradiente, né? Então, você vê o fluxo assim. E aí, para fechar, eu vou falar um pouquinho lá do upscaling, né? Que é uma outra técnica, né? Você pode... justamente esses modelos de DFM, eles são extremamente complexos porque você tem que, por exemplo, alinhar a malha com as fraturas, né? Então, você vai gerar uma malha 2D, vai ter que gerar triângulos aqui para falar com tetraedros, né? E isso é um trabalho muito grande, né? Então, tem os outros modelos, que são chamados modelos embebidos, né? Que a presença, você faz um, digamos, upscaling, a presença das fraturas em cada célula aqui vai perturbar as permeabilidades. Só que você tem que tomar muito cuidado em relação a isso, né? Todo o processo que você faz de troca de escala, você perde informação, né? Você vai estar trocando uma estrutura caótica por uma outra estrutura que é muito mais smooth, né? Então, por exemplo, aqui está um caso onde esse processo falha, né? Olha aqui, vocês estão vendo aqui que tem uma fratura, né? O fluido vai caminhar aqui ao longo dela. Se eu faço um do tipo upscaling, né? E aí essa célula aqui eu boto uma fratura de 100, uma permeabilidade de 100 e essa aqui de 50, né? O fluido, né? Você esquece esses caminhos preferenciais, o fluido vai vir aqui e vai dar, digamos, a volta, né? Então é extremamente importante que você faça. Aí tá a chave da coisa é basicamente isso, entendeu? Você vai ter que fazer esse, digamos, upscaling, mas você tem que fazer de tal forma que você ganhe esforço computacional, mas não perca precisão. Então, aí que está a chave
título, né? Até quando eu posso ir? Se eu for muito, eu perco essas informações. Aqui tem um caso específico, caso teste que nós temos usado, né, utilizando o upscaling bem simples, e estamos vendo que a solução ela fica ruim, né? Então, para você ter certeza de que seu modelo aqui, você quer rodar, digamos, utilizando uma malha, digamos, estruturada, você tem que ter um modelo, que no nosso caso aí é o DFM, que é um modelo que é chamado alta fidelidade, né? Então, você tem toda a simulação que você fizer, você tem que comparar a solução com esse modelo ali de alta fidelidade para ter certeza de que a produção de petróleo que você vai simular, ela é razoável, né? Agora, esse caso aqui ele é muito interessante porque você pode fazer múltiplas realizações, entendeu? Você pode fazer múltiplas realizações e aí a sua malha, então, ela está fixa, né? Então, você gera as realizações com tipo, a malha fixa, né? Então, você pode fazer a mesma coisa para o cache. O cache aqui ele vai entrar como termo de fonte, né? Você vai criar um, digamos, upscale aqui, que vai ter uma troca de massa entre o cache e as células, né? Bom, aí tem a parte de tipo geomecânica. E, para fechar, você pode também utilizar as técnicas, né, que o professor Valentim tem feito. E nós temos feito lá com o grupo lá da Paola, Eduardo Abreu, né? Que é justamente você utilizar funções em múltiplas escalas com técnicas de decomposição de domínio, né? Então, você vai criar as shape functions aqui base, né, associado a essas estruturas, e é extremamente importante que esse, né, dado que ele é naturalmente paralelizável, é imprescindível que ele tenha a propriedade de, digamos, escalabilidade. Né? Isso é muito importante para que você possa chegar, digamos, a um caso lá de 1 bilhão de, por exemplo, elementos com uma malha mais ou menos fina. Né? Então, a gente está fazendo teste em relação a isso. Então, os últimos exemplos que nós fizemos aqui foram esses exemplos de castes fractais, né? Eles chamam de branch tree, né? Então, são árvores aqui que quebram, né? Então, a gente fez simulações usando um poço com uma matriz, digamos, heterogênea com caste aqui, e aí as linhas de fluxo, campo de pressão, etc. E aí a última simulação nossa foi uma caverna, lá com o grupo lá do Pinheiro, lá eles têm os dados todos lá de sísmica rasa, a gente fez aquele modelo estático todo, né, com a caverna, com os dados aqui todo, geramos malha, estamos fazendo gráficos de pressão, velocidade, vendo qual é o efeito que isso tem na produção. Então, justamente o meu último slide é para falar de que a gente, que o trabalho de campo, né, também, ele é muito relevante, né, ir para o campo. A gente já foi ao campo já umas 3 vezes. É assim um ambiente muito ruim, muito calor, sem água, etc. Mas você entende uma série de coisas que a gente quer entender. A gente mostra a foto. Ah, você se lembra aquela foto, etc. Bom, Sandra, isso aí. Você me desculpa se eu passei aí 5 minutos, tá? Eu queria agradecer, então. Muito obrigado. Hein? O que eu faço? Continua aí. Nós vamos passar... Agora, eu quero agradecer você, foi excelente a sua palestra, já recebemos aqui alguns parabéns. Eu vou começar primeiro, que o professor Francisco Piero Lima Filho mandou os parabéns aí para você, Márcio, pela palestra. Uhum. Né? E eu vou, a pergunta, uma pergunta de do Cleir Araújo Júnior, ele diz o seguinte... A abordagem multiscala é aderente somente aos simuladores Blackwell ou comporta diferentes produção, seus diferentes fluidos característicos? Ela pode ser utilizada para vários tipos de simuladores, tanto para o black oil, quanto para o composicional, quanto para single phase flow. Ela é uma estrutura que você, dadas as equações diferenciais parciais para uma escala, você consegue resolvê-la de forma mais rápida, né? Utilizando menos esforço computacional. Para cada equação diferencial, você vai ter uma formulação, né, em multiscala que muda. Mas, em princípio, não há restrição para que você use essa formulação para os modelos que são mais gerais do que os de black oil, que são chamados de modelos composicionais, inclusive, né?
que são mais complexos do que os modelos de black oil, né? Então, em princípio, não tem restrição, não. Obrigada, Márcio. É, mais uma aí, parabéns aí, professor José Alves, né? Nosso colega aqui no aí. Vamos falar um pouquinho aqui. Vamos falar um pouquinho de música aí, José? E a pergunta do Fábio Custódio, nosso colega do LNCC, né? Primeiro, ele parabeniza pela palestra e ele fala assim, a pergunta é, você consegue ver os métodos de aprendizado de máquina contribuindo no upscaling em meios heterogêneos? Já vi literatura aplicando métodos em substratos razoavelmente homogêneos. Não, justamente, olha só. Então, por exemplo, nós temos feito aí uma parceria com o Fábio, né? Então, por exemplo, esse aqui é uma situação que a gente tem visto. Você tem pouquíssimos dados, né? Não é pouquíssimos dados. Mas, por exemplo, você tem uma caverna, que é essa estrutura aqui toda, e os dados estão nesses planos aqui de GPR que o professor Pinheiro fez, que estão em certos cortes. Então, vocês estão vendo que tem várias estruturas aqui, ó, várias estruturas que nós não temos dados, né? Então, nós estamos desenvolvendo técnicas junto com o Fábio, né, para tentar justamente popular, né, justamente essas regiões, né? Então, nós temos utilizado algumas técnicas que ele mesmo tem proposto, que são as técnicas baseadas em métodos de convolução, né, separada, e também métodos baseados numa técnica que ele mesmo trouxe, que é chamada de transferência de estilos, né? Então, por exemplo, essa técnica, ela usa uma técnica, por exemplo, você tem um quadro, né? O quadro foi pintado, mas tem uma série de brechas, né, nele. Mas você sabe que quem pintou o quadro foi, digamos, o Van Gogh. Então, você tem o estilo, você sabe que o quadro é a lá Van Gogh. Então, você usa o estilo dele para tentar preencher, né, os dados que faltam, né? Então, eu vejo assim, muito interessante isso. E para o processo de, por exemplo, upscaling, o nosso grande objetivo aí é construir uma rede neural treinada que, dado uma sequência de figuras de fraturas, né, de geoestatística, a gente possa treinar essa rede e ela, quando você resolve ela, ela já te dá os parâmetros macroscópicos, né? Então, eu vejo espaço muito grande, né, para isso, né? Então, são as duas ações. Uma é essa aí que a gente tem feito com ele, e a segunda ação que a gente está fazendo junto com o nosso grupo lá, junto com o Josué, com a Tuane, é fazer o treinamento de assim, uma rede, mas que esteja fixa nas malhas estruturadas, entendeu? A gente não tem forma de se fazer isso aqui, porque as malhas aqui mudam, né? Mudam o tempo todo, né? Você tem essa malha aqui, na hora que você pega outra realização de um processo estocástico, você vai ter que gerar outra malha. Nas malhas estruturadas, você não precisa fazer isso. Você deixa a mesma malha, na hora que bota uma outra realização, você computa outros cais equivalentes. Então, para que a gente faça essa rede neural, nós temos que fazer ela com a malha fixa. E vamos fazendo treinamento, se ela estiver robustamente então, treinada, para qualquer realização que ser o tipo inserir ali, ela vai te dar os valores dos cais equivalentes. Né? Então, tem sim, tem um grande espaço. Tá. A próxima pergunta, nosso diretor, professor Augusto Gadelha, que também está aqui, e diz o seguinte, a redução da dimensão do modelo é uma imposição do esforço computacional apenas ou também da complexidade de solução? Se é apenas do esforço computacional, como está o uso de HPC? Justamente. Ela é muito relacionada com a parte ali do esforço. Não é só o esforço, porque você pensa só, você tem um tipo reservatório que é de um quilômetro, e as fraturas que estão ali dentro têm, digamos, aberturas da ordem de 2 milímetros, né?
ou menos que isso. Se você não fizer essa redução, o que você tem que fazer é você botar malha ali dentro. Você vai ter que malhar, né? Botar triângulos ou tetraedros dentro da fratura. Do tipo, além do custo computacional ficar muito elevado, você vai ter elementos muito distorcidos, né? Você vai ter elementos ali que vão estar muito pequenos, que vão estar em transição para elementos maiores. Esses elementos que têm uma razão de, por exemplo, aspecto grande, eles podem gerar, digamos, tipo jacobianos que não são mais polinômios, né? E aí a solução perder muito a qualidade. Então, tem a ver com o processo de redução de esforço computacional e tem a ver também com a malha, que vai ter regiões que vão estar muitos elementos de tamanhos distintos, né? E isso faz com que a precisão caia. Então, praticamente, o que eu posso afirmar é o seguinte. O que é a ideia? A gente usa o de alta fidelidade só para validar o outro, entendeu? Olha, eu fiz um modelo reduzido aqui, as fraturas são planos, os cachos são linhas, aí eu rodei, me deu uma produção, eu pus um arranjo de poços ali, me deu uma produção, eu fiz uma comparação com o de alta fidelidade, a gente vê que as vazões estão muito próximas, então eu posso esquecer aquele lá de alta validade e me focar só nos casos reduzidos, né? Mas é extremamente importante, né? Foi isso que eu falei. É extremamente importante você ter o de alta fidelidade junto para que você valide o outro, né? Aí você, tipo, validando ele, você pode esquecer o de alta fidelidade, porque ele vai ser impraticável para os resultados que você quer justamente oferecer para a empresa, né? Ok. Mas agora, na sequência, de novo, o professor Francisco Pinheiro Lima Filho perguntando. Uma pergunta bem legal, já pensado também aqui, é, Márcio, qual ou quais os desafios de fronteira? Quais os próximos passos na modelagem no futuro não muito remoto? Uhum. Então, eu acho, é um passo que a gente está dando junto aí com eles e com o Abreu, é justamente incorporar essas feições, entendeu? Justamente incorporar esses estromatólitos, são assim objetos extremamente interessantes. Uhum. Né? Uhum. Nós fazemos uma tipo simulação em malha fina utilizando técnicas robustas de decomposição de domínio ou POD ou algo assim, mas é justamente essa, digamos, incorporação desses estromatólitos, das coquinas, das fraturas alargadas e dos castes, né? Os castes são principais aqui. A gente tem botado, né, os nossos esforços aqui muito grandes para simular os castes, né? Então, vocês estão vendo aqui, ó, por exemplo, isso aqui é um caso típico de um caste, né? Onde você tem um tipo aquífero, né? Então, eu acho o seguinte, eu tenho falado recentemente com o pessoal de lá da Petrobras, né? Eles têm inserido esses castes, esses estromatólitos, de forma muito, não posso chamar de digamos, ad hoc, né? Mas é uma forma como os simuladores comerciais, eles permitem você, digamos, incorporar essas estruturas, né? Nós temos aqui na LNCC, nós temos desenvolvido formulações bastante robustas e que podem se linkar com os dados que o grupo lá do professor Pinheiro tem, com os dados referentes lá à Fazenda a Recife, que é um lugar que eles tiraram vários dados, né, para que a gente incorpore essas faturas, para que a gente junto também incorpore os castes e que a gente possa descrever esses estromatólitos, né, também, que são assim, objetos muito interessantes. Aí, por exemplo, pessoas como talvez o Márcio Borges, né, que eles vão ter uma estatística muito, muito interessante associada a eles, né? Então, nós temos uma gama. O que eu acho que é o desafio principal aí é a incorporação da complexidade geológica nos simuladores. E o que eu chamo de complexidade geológica vale para estromatólito, para coquina, para fratura largada, para caste, para o supercar,
etc. Então, eu acho que esse é o grande desafio. É. Obrigada. É um comentário lá do pessoal que está no YouTube. Nós estamos aqui, temos 98 pessoas, chegamos a ter 99 pessoas assistindo aqui a gente nesse canal do Zoom, e lá no YouTube mais de 30 pessoas. O professor Tadeu, do LCC, está lá no YouTube, mandou parabéns e disse que gostou muito do histórico do grupo que você fez, que ele não conhecia o histórico do grupo. Eu achei também bacana que sua timeline, muito bacana, né? Veio com a ideia do projeto, que é esse seminário, conhecer 40 anos aqui no LCC, né? Sim. Agora, mais uma pergunta do nosso. Se o modelo é desenvolvido para uma determinada geometria das estruturas geológicas, como levar em consideração as variações temporais que ocorrem entre o levantamento geológico dessa topologia e os resultados da simulação computacional? Justamente. Ele me pegou. Quem é que fez essa pergunta? Gadelha. Ah, o Gadelha. Nossa, Gadelha, você virou geólogo agora também? Ele está fazendo então, curso. Estou vendo. Então, Gadelha, nós temos um desafio enorme aqui. Porque os dados que são todos tirados digamos, afloramentos, né? Então, por exemplo, nós temos os dados que estão aqui, por exemplo, esse aqui é um dado recente, né? Deixa eu chegar lá. Todos os dados que, por exemplo, a gente pega são dados recentes, né? A gente não pega. Lógico que tem métodos que você pode fazer simulação da formação da bacia, né? Então, você vai lá, são simulações de 150 milhões de anos, entendeu? Tem até o Álvaro também, o Álvaro lá da COP, ele faz algumas simulações disso, né? Mas não é o caso aqui, né? Nós estamos apenas tentando entender os fenômenos, né? Mas todos os dados... Então, você tem duas linhas. Uma é essa linha, que é um estudo de formação de bacias, que você vai lá 150 milhões de anos atrás, postula modelos de viscoplasticidade e vai fazendo, e aí você vai criando a formação dela, até ela chegar naquele estágio atual. Nós não fazemos isso. A gente está só realmente entendendo, né? Nós estamos entendendo só, tentando fazer o histórico ali, para tentar justamente entender o que de onde que veio, né? Mas os nossos dados, além dos dados de poços, etc., são dados desses afloramentos, né? Os dados de campo, né? A gente vai no campo, aí mede aqui a abertura de fratura, bota scanline aqui para ver qual é a densidade de fraturas, mas isso está nas condições, digamos, ambientais, né? Só que lá na subsuperfície ela está em outra, né? Porque ela vai estar com uma pressão muito mais elevada, né? Então nós estamos desenvolvendo técnicas baseadas em geomecânica para transformar os dados aferidos na superfície, nas condições de superfície, para as condições de reservatório. Então, por exemplo, se você tem uma fratura que tem uma, digamos, abertura de 2 centímetros, ela lá embaixo vai estar com uma carga de 10 megapascal, seja lá o que for, a carga do peso que vai estar tudo acima dela. Para essa carga, a gente vai ter que computar a nova, digamos, abertura dela, né? Então, são duas coisas, são as transformações tipo geológicas que são feitas há 150 milhões de anos atrás, que são os modelos de bacia, né? Que é o modelo lá que o TechGraph faz, que a COP faz, a gente não tem feito isso, né? Mas tem um segundo desafio, que os dados aqui não são os mesmos dados que estão lá na subsuperfície. Então, assim, eu vou te dar um exemplo, né? Por exemplo, essa caverna aqui, que o grupo lá do Francisco Pinheiro fez, né? Ela está completamente aberta aqui. Certamente, se ela for soterrada, se ela for lá para a subsuperfície, ela vai colapsar. Então, ela vai funcionar como se fosse um prédio, entendeu? Dentro dela vai estar cheio de tijolo. É o que a gente chama de brecha de colapso, né? Um collapse brachia, né? Então você pode pensar como sendo um prédio que desmoronou,
e vários pedaços deles, vários bricks deles ali ficaram espalhados. Então, nós temos que desenvolver métodos, né, para transformar esses dados aqui, que estão na pressão ambiente, para as condições lá de subsuperfície, né, para que a gente possa computar qual é a nova configuração dela. Isso aí é um trabalho muito difícil, nós estamos fazendo ainda alguns casos muito particulares, mas, por exemplo, simular precisamente o colapso da caverna devido ao soterramento é algo muito difícil ainda de ser feito. Não sei se respondi a pergunta dele. Tá, vamos depois. Tá ótimo. Uma pergunta aqui do Eliakim Monteiro, nosso aluno Eliakim, ele pergunta: a técnica POD ser utilizada para realizar upscaling? Ele é uma técnica de. Ele pode ser considerado uma técnica de basicamente upscaling. O que que você faz, né? Você vai pegar só aqueles autovalores que são assim, os mais relevantes. Então, assim, pensa que você tem um conjunto lá de snapshots, né? Você fez uma simulação, tem um mapa de pressão, um mapa de saturação, um mapa de velocidade, etc. Você vai pegar aquela matriz toda e vai fazer aquele, digamos, SVD dela, né? Então, você faz o singular value decomposition dela e você vai ordenar aqueles autovalores, né? Os mais importantes são as frequências mais relevantes, eles ficam acima. Aí você vai ter que fazer um critério para cortar, né? Você vai justamente cortar aqueles autovalores, né, que você acha que não vão ter grande, assim, digamos, influência. Esse corte tem que ser feito através de um processo de digamos, otimização, né? Você vai fazer um erro que é baseado numa função em mínimos quadrados, né? E aí vai tentar fazer com que o corte seja feito de tal forma que esse erro fique o mínimo possível. Quando você faz esse corte, você reduz aquela matriz. Você reduzir aquela matriz é praticamente um processo de troca de escala. Você está com uma estrutura ali com muito mais graus de liberdade e você quer cortar aquela estrutura, você quer simular um sistema linear muito menor, mas que preserve as características fundamentais daquele sistema original que foi cortado, né? Então, você pode enxergar o POD como sendo um processo de troca de escala. É? Ok. Agora, é só para informar que o Gabriel, parabéns pela excelente palestra e que o Siddhartha também, né, ex-aluno do LNCC, trabalhando no seu grupo, manda os parabéns, eternamente grato a todos. E, por último, mais um comentário lá do YouTube, o aluno Sasha Moser, que parabeniza pela palestra. Eu conheço o Sasha, né? Ele é um aluno lá de São Paulo e ele é da matemática. Está aqui muito feliz, ele está vendo uma aplicação de ferramentas da matemática e modelagem de problemas reais. Então, isso para ele motiva muito ele. E eu acho que com isso é bacana a gente fechar aqui a nossa palestra, que mostrando que é a ideia, né, que o LNCC sempre fez, né, aí na sua pós-graduação, nas nossas pesquisas esses anos todos. Né, juntar isso que você falou aí hoje, né, desde o começo, quando você falou aí da ensino pesquisa básica, né? Então, a todas as partes da modelagem, da computação, da matemática, dos métodos numéricos, tudo que está envolvido nisso que você sabe, que você ensina e que os alunos saem, né, do LNCC preparados para enfrentar aí a vida acadêmica ou não. Né? Então, Márcio, queria que você fechasse aí a sua apresentação, falando alguma coisa, e mais uma vez te agradecendo aí pela sua participação. Ok. Bom, eu queria justamente ressaltar isso e dar um recado aí para os alunos que estão entrando. Vocês têm que dar muito valor à pesquisa básica. A pesquisa básica, sem uma formação sólida em um tema, mesmo que você não veja, digamos, aplicação imediata, entendeu? Mas nós nunca iríamos chegar a esse ponto que nós chegamos agora
se nós tivéssemos esses, sei lá, 20 anos de estudo intensivo, né, em meios porosos, né? Então, eu vou até partilhar aqui um pouco, né? Nós estamos vivendo essa época de moda agora, né, dos chamados inovólogos, né, aquelas pessoas que inovam, fazem ferramenta aqui e ali. Lógico, não estou tirando mérito, acho que são trabalhos super importantes, mas eu acho que esses trabalhos são complementares aos trabalhos de pesquisa básica. Você desenvolve uma pesquisa básica, desenvolve uma ferramenta muito interessante, faz um método numérico bom, faz uma física boa, e como saída dele, como resultado disso, além dos papers, né, que são super importantes, você pode fazer um plugin que vai ser incorporado dentro de um software comercial. Ele é um plugin, olha, se tiver um cast que aí atravessa aquela célula, usa essa formulação aqui que ela pega o cast, entendeu? Então, se vocês me perguntarem digamos, opinião, eu sou até um pouco radical nisso, né? Dado que eu tenho ascendência árabe, tenho umas posições minhas que são bem, e uma delas é essa: nós nunca botarmos os cursos em matemática. Eles são muito importantes, os cursos de álgebra linear. Eu, por exemplo, quando eu fui fazer mestrado, eu era da tipo engenharia, o meu, digamos, orientador falou assim: esquece, você já sabe engenharia, vai para matemática. Aí eu fiz tudo que é curso matemática que você pode fazer. Fiz tipo geometria diferencial, fiz análise funcional, fiz até topologia algébrica, né? Fiz análise 1, análise 2, sofri, viu? Olha, mas como eu sou grato a isso atualmente, viu? Sem esse conhecimento, sem análise, por exemplo, funcional, entendendo bem os espaços, você não faz elementos finitos, né? Você tem que entender bem essas coisas. Com certeza. Uhum. Então, esse é o recado que eu quero dar até para pós-graduação. Nós estamos num período aí de, né? Lógico, estamos seguindo bem, mas eu tenho certeza de que o caminho é esse. Vocês nunca deixarem de lado o conhecimento de pesquisa básica, que ele é valioso. É ele que faz a gente sobreviver. Uhum. Bem, muito obrigada, Márcio. Agradeço aí todos que participaram. Só para todo mundo se despedindo aí já, né? João Guerreiro. Obrigado, então, João Guerreiro esteve presente também. Né, avisar que tivemos aí colegas, vários colegas do LNCC e de muitas instituições e nossos alunos. Quero agradecer a todos e próximo dia 29 nós vamos ter, então, o professor Pablo falando, nosso ex-aluno e pesquisador do LNCC. Tá? Você me passa a lista dos presentes e dos YouTube? Sim, com certeza. A gente vai, tem a lista e passa para você, tá? Pô, gente, eu estou à disposição, tá? Quem quiser falar depois, tirar alguma dúvida aí, conversar, tá? Valeu. Você colocou seu e-mail, Márcio, no início da palestra? Não. É bem fácil. É o meu último nome, MURAD, aí @lncc.br. Ok. Então tá aí todo mundo mandando parabéns, José Luiz, José Alves, Caplape, e Naara e várias outras pessoas que já falaram que mandaram, tá? Então, muito obrigada. Vamos terminar por aqui. Tchau, um abraço para todos. Obrigado, tchau, Marcos. Tchau. Até logo.